O menino do redemoinho. No coração da mata fechada, onde o vento brinca com as folhas e o tempo parece se esquecer, vivia um pequeno ser de uma perna só. Chamavam-no de Saci. Sua risada ecoava por entre as árvores como um canto de um passarinho endiabrado. De gorro vermelho e cachimbo aceso, vivia num eterno vai e vem, travesso e feliz, espalhando confusão e gargalhadas pelos caminhos do sertão. Era dono do redemoinho, senhor do vento que gira. Seu mundo era simples: pregar peças, esconder panelas, amarrar rabo de cavalo e rir como quem carrega o segredo da alegria no peito. Ninguém ouvia direito, apenas a poeira subindo no ar denunciava sua passagem. O dia em que o vento parou. Mas, certa manhã, o impossível aconteceu. O vento parou. A mata ficou imóvel, o ar parado, e o redemoinho desapareceu. O Saci olhou em volta e sentiu o coração apertar. Sem vento, ele não existia. Era como se o mundo tivesse esquecido. Procurou por dias, entre árvores e riachos. Tudo estava silencioso. Então, ouviu o sussurro da velha Iara. O vento foi aprisionado por um feiticeiro das montanhas. Se quiser sobreviver, deve libertá-lo. O Saci, que nunca conhecera medo, sentiu o peso da solidão. Pela primeira vez, seu riso cessou. Partiu com o gorro firme e o cachimbo aceso, prometendo recuperar o vento ou perecer tentando. Os desafios do caminho. A jornada começou sobre o sol escaldante. O Saci saltava pelas veredas, enfrentando tudo o que aparecia. Foi zombado por coruja, enganado por um macaco falante e quase preso por um caçador que jurava colecionar seres encantados. Sem o vento, seus saltos eram curtos, sua magia fraca. Ainda assim, seguia firme, guiado pelo farfalhar distante das folhas, um som que acreditava ser o eco do vento aprisionado. No meio da estrada, cruzou com a tempestade seca, trovões sem chuva, poeira sem ar. Ali, quase desistiu, mas lembrou da mata, das crianças que riam de suas travessuras e do redemoinho que fazia o sertão dançar. A lembrança reacendeu sua chama e o cachimbo brilhou mais forte que uma estrela teimosa na noite escura. A noite da dúvida. Quando chegou às montanhas, o Saci estava exausto. Subiu com esforço, apoiando-se nas pedras, sentindo o peso da perna ausente e da coragem vacilante. O silêncio era tão denso que chegava a doer. E se a Iara mentiu, pensou? E se o vento acabou para sempre? Tirou o gorro e o olhou com tristeza. Aquele pedaço de pano vermelho era sua alma. Se o vento morresse, ele também sumiria, como cinza soprado ao nada. Sentou-se e chorou. Mas então algo se moveu no escuro, um sussurro leve, quase imperceptível. O vento, preso dentro de um redemoinho de pedra, girando fraco, ele ainda vivia. O Saci, com o coração renovado, decidiu agir. O feiticeiro das montanhas surgiu, alto, de olhos amarelos e capa feita de névoa. Quem ousa perturbar meu silêncio? Trovejou. O Saci não recuou. Sou filho do vento e vim libertar meu amigo. O duelo começou. O ar girava, mas contra ele o feiticeiro invocava fumaça e sombra. O pequeno ser pulava, desviava, soprava brasas do cachimbo. Cada salto um desafio à morte. Em um golpe final, o feiticeiro lançou um encantamento que arrancou o gorro do Saci. Caiu, fraco, quase sem fôlego. Mas antes de desmaiar, soprou com todas as forças o cachimbo, soltando uma fagulha que atingiu as pedras. O fogo quebrou o selo e o vento explodiu em liberdade. O redemoinho ergueu-se poderoso, levando o feiticeiro pelos ares até sumir no horizonte. O sopro da lição. Quando o dia amanheceu, o Saci abriu os olhos. O vento voltara a cantar nas folhas, as árvores dançavam e o sertão respirava de novo. Ele se levantou, pegou o gorro que o vento lhe trouxe de volta e sorriu.
Agora sabia o que significava ser livre. Não era apenas correr e brincar, mas manter o mundo em movimento. Voltou à mata, onde o esperavam risadas e travessuras. Mas algo dentro dele havia mudado. Nunca mais zombou da calmaria, nem desprezou o silêncio. Aprendera que o vento só tem sentido quando há quem o escute. E quando a poeira sobe no ar e o redemoinho gira, dizem que é o Saci celebrando a vida, rindo, dançando e lembrando a todos que o verdadeiro poder é o de recomeçar. No coração da mata fechada, onde o vento brinca com as folhas e o tempo parece se esquecer de passar, vivia um pequeno ser de uma perna só. Chamavam-no de Saci. Sua risada ecoava por entre as árvores como o canto de um passarinho endiabrado. De gorro vermelho na cabeça e cachimbo sempre aceso na boca, ele vivia num eterno vai e vem, travesso e feliz, espalhando confusão e gargalhadas pelos caminhos do sertão. Ele era o dono do redemoinho, o senhor do vento que gira sem rumo. Seu mundo era simples: pregar peças nos desavisados, esconder as panelas das cozinheiras, dar nós nos rabos dos cavalos e, acima de tudo, rir. Rir como quem carrega o segredo da alegria no peito. Ninguém conseguia vê-lo direito. Apenas a poeira subindo no ar, rodopiando sem motivo aparente, denunciava sua passagem. Ele era a alma inquieta da floresta, a surpresa que quebra a rotina, mas em uma manhã fatídica, o impossível aconteceu. O vento, seu companheiro de todas as horas, parou. Simplesmente parou. A mata ficou imóvel, silenciosa de uma forma assustadora. O ar, antes vivo e dançante, ficou pesado, parado. E o redemoinho, a manifestação de sua alegria, desapareceu. O Saci olhou em volta, sentindo o coração apertar dentro do peito. Sem vento, como ele poderia existir? Era como se o mundo o tivesse esquecido, apagado sua essência. Ele procurou por dias a fio, saltando entre árvores e riachos, mas tudo estava quieto demais. O silêncio era ensurdecedor. Foi então que, perto do rio, ouviu o sussurro da velha Iara, a mãe d'água. Sua voz era como a correnteza suave. O vento foi aprisionado, pequeno Saci. Um feiticeiro invejoso das montanhas o capturou. Ela continuou: se quiser sobreviver, se quiser que o mundo volte a girar, você deve libertá-lo. O Saci, que nunca conhecera o medo, sentiu pela primeira vez o peso da solidão. E pela primeira vez em sua longa vida, seu riso cessou. Ele ajeitou o gorro vermelho com firmeza, acendeu seu cachimbo com determinação e partiu, prometendo a si mesmo que recuperaria o vento, ou pereceria tentando. A jornada começou sob um sol escaldante que castigava a terra seca. Sem o seu redemoinho para refrescá-lo, o Saci saltava pelas veredas, enfrentando cada desafio que aparecia em seu caminho. As corujas da noite zombavam dele, dizendo que um Saci sem vento não era nada. Um macaco falante o enganou, mandando-o para um caminho sem saída só para roubar um pouco do seu fumo. Ele quase foi capturado por um caçador que jurava colecionar seres encantados, escapando por um triz. Sem o impulso do vento, seus saltos eram curtos, desajeitados. Sua magia, antes tão poderosa, agora estava fraca. Mesmo assim, ele seguia firme, guiado por um farfalhar distante que ouvia em sua mente. Um som que ele acreditava ser o eco do vento aprisionado, chamando por ele. No meio da estrada, ele cruzou com uma tempestade seca. Trovões ribombavam no céu sem nuvens, e a poeira subia sem ter ar para carregá-la. Ali, exausto e desanimado, ele quase desistiu. Mas então, ele fechou os olhos e lembrou da mata, sua casa. Lembrou das crianças que corriam e riam de suas travessuras. Lembrou do redemoinho que fazia as saias das lavadeiras e as folhas secas do sertão dançarem juntas. Essa lembrança reacendeu a chama dentro dele. A brasa de seu cachimbo brilhou mais forte, como uma estrela teimosa na noite escura, iluminando o caminho à frente. Ele não estava lutando apenas por si mesmo,
Estava lutando pela alegria do mundo. Após dias de caminhada, o Saci finalmente chegou ao pé da montanha sombria, o lar do feiticeiro. O lugar era frio e sem vida. As rochas pareciam garras apontadas para o céu e um silêncio opressor pairava no ar. A entrada da caverna do feiticeiro era guardada por uma criatura terrível, um curupira de coração amargo, cujos pés virados para trás confundiam qualquer um que tentasse seguir seus rastros. O curupira com seus cabelos de fogo bloqueou a passagem e disse com uma voz grave: "Ninguém passa. O mestre não gosta de visitas." O Saci, sabendo que não poderia vencê-lo pela força, usou sua astúcia. Ele pegou um punhado de fumo do seu cachimbo e soprou na direção do guardião, criando uma fumaça densa e aromática. O curupira, protetor das matas, ficou intrigado. "O que é isso?" perguntou ele. "É o cheiro da liberdade", respondeu o Saci. "O cheiro das histórias que o vento conta. Seu mestre roubou isso de todos nós." As palavras do Saci, junto com o cheiro familiar da floresta, tocaram o coração do guardião, que hesitou por um instante. Aproveitando a brecha, o Saci deu um pulo ágil e passou por ele, entrando na escuridão da caverna. Lá dentro, encontrou o feiticeiro. Ele era um homem velho e curvado, rodeado por gaiolas de cristal. E dentro da maior delas o vento estava aprisionado, girando fraco e triste. "Você!" gritou o feiticeiro. "Como ousa invadir meus domínios?" O Saci, sem medo, respondeu: "Eu vim buscar o que é de todos. O vento não pode ter um dono." O feiticeiro riu. "Tolo! Com o vento sob meu controle, controlarei a chuva, as colheitas, a própria vida. O mundo se curvará a mim." Uma batalha de magia e esperteza começou. O feiticeiro lançava feitiços de sombra e rocha, mas o Saci, pequeno e rápido, desviava de tudo. Ele apagava as tochas com um sopro, amarrava os cadarços do mago, assobiava para confundi-lo. Ele usou todas as suas travessuras, não por maldade, mas como armas de resistência. Vendo que a magia não funcionaria, o Saci teve uma ideia. Ele correu até a gaiola do vento e, com toda a sua força, soprou a brasa de seu cachimbo contra o cristal. A brasa, carregada com a esperança de toda a mata, criou uma pequena rachadura. O vento, sentindo a chance, concentrou sua força naquele ponto. A rachadura cresceu e, com uma explosão de luz, a gaiola se estilhaçou. O vento estava livre. Ele girou pela caverna com uma fúria alegre, derrubando o feiticeiro e destruindo todas as outras prisões. O Saci foi pego pelo redemoinho, seu corpo se tornando leve e poderoso novamente. Juntos, vento e Saci saíram da montanha como um furacão de liberdade. O retorno foi triunfal. À medida que o vento passava, a mata despertava. As folhas dançaram, os rios voltaram a murmurar e os pássaros cantaram mais alto. O Saci, no centro do seu redemoinho, ria. Sua gargalhada, agora mais forte do que nunca, ecoou por todo o sertão, anunciando que a ordem natural das coisas havia sido restaurada. Ele voltou a fazer suas travessuras. Mas agora todos sabiam. Por trás daquele ser brincalhão, existia um herói. O menino do redemoinho não era apenas um bagunceiro. Ele era o guardião do sopro da vida. A prova de que até o menor dos seres pode mover o mundo para salvar aquilo que ama. E sempre que um redemoinho de poeira se levanta no meio do caminho, as pessoas sorriem, pois sabem que é o Saci, livre e feliz, celebrando a liberdade do vento. E assim termina a nossa história de hoje. O que vocês acharam da jornada do Saci? Deixem aqui nos comentários qual personagem do nosso folclore vocês gostariam de ver na próxima aventura. Se você gostou, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Muito obrigado por assistirem e até a próxima. Olá, contadores e ouvintes de histórias. Hoje, vamos mergulhar numa lenda que o vento me sussurrou. Uma jornada épica de um dos personagens mais queridos do nosso folclore. Preparem-se para a história de como o Saci salvou o sertão e descobriu o verdadeiro poder da liberdade. Tudo começou numa noite abafada. O ar estava parado, pesado, e nem uma folha se movia. O sertão inteiro parecia prender a respiração. Lá no fundo da mata,
onde as histórias nascem, o Saci sentiu um calafrio que não vinha do tempo. Seu redemoinho, seu companheiro de travessura, sua própria essência, estava sumindo. O vento tinha desaparecido. O pânico tomou conta dos seres da floresta. O Curupira, com seus pés virados, andava em círculos, preocupado. Os animais estavam inquietos, e até o rio parecia mais lento, mais triste. Foi então que a Yara, a mãe d'água, emergiu com seus olhos de mistério. Ela contou que o vento não morrera, mas fora aprisionado nas montanhas do silêncio por um feiticeiro antigo que odiava o som e o movimento. A esperança era pequena como uma semente, mas o Saci agarrou. Ele era filho do vento, afinal, se alguém podia salvá-lo, esse alguém era ele. Com um cachimbo entre os dentes e uma determinação ardente no coração, ele se despediu dos amigos e partiu. A jornada seria longa e perigosa, mas o Saci sabia que a vida de todos dependia daquele sopro de coragem. Ele pulou em sua única perna, mais rápido do que nunca, em direção ao desconhecido, prometendo trazer o vento de volta para casa. A subida às montanhas do silêncio foi a prova mais dura que o Saci já enfrentara. Quando finalmente chegou ao cume, estava exausto. Apoiando-se nas pedras frias, ele sentiu o peso não só da perna ausente, mas de uma coragem que começava a vacilar. O silêncio ali era diferente. Era um vazio denso, opressor, que parecia engolir todos os sons e todas as esperanças. Era tão profundo que chegava a doer nos ouvidos. Uma dúvida terrível começou a roer seu coração. E se a Yara mentiu? Pensou ele, olhando para a vastidão escura. E se o vento acabou para sempre? Aquele pensamento era insuportável. Ele tirou seu gorro vermelho e o encarou com uma tristeza imensa. Aquele pedaço de pano não era apenas um acessório. Era sua alma, sua conexão com a magia, com o próprio vento. Se o vento morresse de verdade, ele também desapareceria, se desfazendo como cinza, soprada para o nada. Dominado pelo desespero, o Saci sentou-se numa rocha e chorou. Suas lágrimas, silenciosas, se perdiam na poeira. O herói travesso, o rei da molecagem, sentia-se pequeno e derrotado, mas de repente, no meio daquela quietude mortal, algo se moveu no escuro. Um sussurro leve, quase imperceptível, um sopro fraco que acariciou seu rosto. O vento. Ele levantou a cabeça, os olhos arregalados. Lá estava, preso dentro de um círculo de pedras encantadas, um redemoinho minúsculo girando fraco, lutando para existir. Ele ainda vivia. Aquela pequena brisa foi o suficiente. O coração do Saci se encheu de uma nova força. O desespero se transformou em fúria e determinação. Ele não estava mais sozinho. Com o coração renovado e a coragem restaurada, ele se levantou, colocou o gorro na cabeça e decidiu agir. A noite da dúvida havia terminado. A hora da batalha estava prestes a começar. No momento em que o Saci se aproximou do círculo de pedras, uma figura sombria surgiu da névoa. Era o feiticeiro das montanhas. Alto, imponente, com olhos amarelos que brilhavam como brasas na escuridão, e uma capa que parecia tecida da própria névoa. Sua voz trovejou pelo silêncio, fazendo as pedras tremerem. Quem ousa perturbar meu silêncio eterno? Mas o Saci, que momentos antes chorava de desespero, não recuou. Com o peito estufado e o cachimbo firme, ele respondeu com uma voz clara e desafiadora: Eu sou filho do vento, e vim libertar meu amigo. O duelo começou. O ar ao redor deles estalou com energia. O feiticeiro, com um gesto, invocou colunas de fumaça densa e sombras que se esticavam como garras, tentando agarrar o Saci. Mas o pequeno ser era ágil como um relâmpago. Ele pulava, desviava, girava em seu próprio redemoinho improvisado, soprando brasas de seu cachimbo, que cortavam a escuridão como estrelas cadentes. Cada salto era um desafio à morte, uma dança perigosa entre a luz e a sombra. O feiticeiro ria, um som seco e cruel. Ele era poderoso, e o Saci começava a sentir o cansaço. Em um golpe final, o mago das montanhas lançou um encantamento veloz, uma rajada de energia sombria que não mirava o corpo do Saci, mas sim seu gorro. O capuz vermelho foi arrancado de sua cabeça e voou para longe. Sem seu gorro, a força do Saci se esvaiu instantaneamente. Ele caiu de joelhos, fraco, quase sem fôlego, a visão turva. O feiticeiro se aproximou para dar o golpe de misericórdia. Mas, antes de desmaiar, reunindo o último pingo de energia que lhe restava, o Saci levou o cachimbo aos lábios e soprou com todas as suas forças. Não era uma brasa, mas uma única fagulha brilhante, que voou em um arco perfeito
e atingiu a pedra principal que selava o vento. Houve um som de cristal quebrando e a magia se desfez. O fogo da fagulha quebrou o selo e o vento, finalmente livre, explodiu para fora de sua prisão. Um redemoinho gigantesco e poderoso ergueu-se, rugindo com a fúria de 1000 tempestades. Ele envolveu o feiticeiro, que gritou de surpresa e pânico, e o ergueu pelos ares, levando-o para longe, até ele se tornar um ponto minúsculo e sumir no horizonte. O silêncio havia sido quebrado para sempre. Quando os primeiros raios de sol tocaram as montanhas, o Saci abriu os olhos. O ar estava fresco e limpo. Ele ouviu um som que não escutava há muito tempo. O vento cantando suavemente entre as folhas das árvores. O mundo respirava de novo. As árvores dançavam uma valsa suave. E lá embaixo, no sertão, a vida voltava ao normal. Ele se sentou e viu algo vermelho pousando gentilmente ao seu lado. Era seu gorro, trazido de volta pela brisa amiga. O Saci o pegou, limpou a poeira e o colocou na cabeça. Um sorriso largo se abriu em seu rosto. Ali, no topo do mundo, ele entendeu o que realmente significava ser livre. Não era apenas correr, pular e fazer travessuras sem rumo. Liberdade era ter a força para lutar pelo que importa, para manter o mundo em movimento, para garantir que a alegria e a vida pudessem continuar. Ele desceu a montanha não, como o mesmo Saci que subiu. Voltou para a mata, onde seus amigos o esperavam com risadas e comemorações. As travessuras recomeçaram, é claro, mas algo fundamental dentro dele havia mudado. Ele nunca mais zombou dos dias de calmaria, nem desprezou os momentos de silêncio. O Saci aprendera a lição mais importante de todas: o vento, o movimento, a alegria. Só tem verdadeiro sentido quando há quem os escute, quem os valorize. E é por isso que até hoje, quando a poeira sobe no meio do sertão e um redemoinho começa a girar, as pessoas sorriem. Dizem que é o Saci, celebrando a vida, rindo e dançando. E nos lembrando que o verdadeiro poder não está em nunca cair, mas na força de sempre recomeçar. E essa foi a nossa história de hoje. Espero que o sopro dessa lenda tenha tocado vocês. Se gostou, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma nova aventura. Muito obrigado por assistirem e até a próxima.